Agora ele é aqui, ó. Já sabemos tudo que ele vai fazer. Vamos, Gabriel. Mesma coisa. Bora. Eu também? Você. Boa, attention, please. And Kina James Canelio. Cola nele, joelho direito aí, forte aí, ó. Boa, cola nele, cola boa, nele, mano. Jogada boa. Vai ficar por cima, hein? Entra nele, mano. Roda, fica por cima. As costas, Marcos! Mete a mão, Marcos! Embaixo, Marcos! Aí, Marcos! Isso aí, boa! Vai colando, Marcos! Frente leg drag! Fechou, Marcos! Não vai aliviar mais, Marcos! Segura a mão direita, segura aí, Marcos! Tá preso aí, Marcos! Vai daqui! Aí ele não vai chegar, bora, Gabriel! Marcos, mão esquerda forte, direita estoura e entra embaixo a outra. Mão esquerda forte, segura forte! Boa, Gabriel! Muito bom! Pode subir. Tá tentando botar, mano. Senta, tira a perna. Perfeito, Marcos. Pode tirar, empurra. Perna na bunda, empurra. Perfeito, Marcos. Perfeito. Levanta. Os dois aqui. Dá pra fazer dois aí, daqui. Daqui, tá na boa. Não perde a pegada. A pegada é forte, marcada. Ele já sentiu que não é o mesmo jogo, Marcos. Pressão, Marcos. Bora, Gabriel. Entra nele. Olha aí, Gabriel. Pressão aqui, ó. Aí, ó. Se ajeitar, Gabriel, vamos chegar aí. Entra a cabeça. Se der pra estourar tudo e começar de novo, entra. Bora, Lequinho. Ele tá com vantagem, Marcos. Continua, Marcos. Isso aí. Vai querer colar o tempo. O pé tá dentro do kimono. Isso aí. Tá ganhando, hein, Gabriel? Perna pra trás, Marcos. Daquele jeito, Marcos. Mantém ele longe o tempo inteiro. Controla essa pegada aí na calça dele. Vai entrar pra levar de novo. Estoura as pegadas dele na calça antes de mexer, Marcos. Tá com uma vantagem só, Gabriel. 6 minutos, Marcos. Bora, Lequinho. Marcos, toda posição com pressão, Marcos. Aí, a mão tá livre. Faz uma pegada boa agora. Faz esticar ele aí. Atenção, Marcos, atenção, toda hora, Marcos. Fique nele aqui. Daqui a pouco ele vai tentar te balançar, hein? Atenção, Marcos. Já viu que aí não vai passar. Já até parou. Agora, vamos trabalhar ele. Bora, Gabriel. Mahamad Ali Santos. Please report to ingredient number 3, let's go! Olha, já parou. Vamos segurar a perna de baixo, Marcos. Quando der, segura a perna de baixo com a esquerda, Marcos. Ele já parou. Estica ele, vamos balançar ele aí. Ricardo Ferreira Evangelista.
João Gabriel de Oliveira, please report to record data number 3. Não passa não. Marcos, você já sentiu a pressão, Marcos? Karen Pins, Antunes, Jacqueline e Amorim. Se der, mete a canela esquerda dentro da perna dele. Esticando a perna, tá bem, Marcos, estica a perna. Tira, sai, Marcos. E volta na pressão, Marcos. Aqui, vai cair pra dentro, Marcos. Vai segurar essa vantagem, vamos, pra dentro. Aí tá na frente, tem que correr atrás. Inspira e vai, Marcos. Mais importante agora. Movimento pra frente. Movimento pra frente, Marcos. Vai, Marcos. Cola, Marcos. 3 minutos, Marcos. Uma vantagem. Vamos, Marcos. Já tá perdendo. Pode levantar, Marcos. Pode segurar o braço dele e levanta, Marcos. Segura os dois braços dele e levanta, Marcos. É pra frente, Marcos. É aquele ritmo, na hora que ele abrir, você bota pressão, Marcos. Mão na gola dele, atrás, Marcos. Vai, cola, pressão, Marcos. Agora levanta com ele. Puxa o joelho, Marcos. Chega na meia, Marcos.
Attention, please. Fiona. Chega na minha agora. Sofia Rosa Amarelo.